Como começar como copywriter? Para você começar, você precisa primeiro ter confiança, porque hoje em dia, sim, existem até certificações, vários cursos, mas nada disso garante que você vai ser um ótimo copywriter. Tem muita gente que não faz nem curso e começa com a cara e a coragem e é um grande copywriter. Então, para começar, na verdade, só precisa da confiança e da prática, porque o melhor copywriter não é aquele que escreve muito bem, mas é aquele que sabe vender muito bem, porque a escrita é fácil, você revisa, manda para uma pessoa ir lá e corrigir os erros gramaticais e ortográficos. Agora, o feeling da venda, isso é o mais difícil. Então, para começar como copywriter, escreva muito, teste bastante, pegue produtos e faça testes de vendas, testes de argumentos, aprenda as técnicas que você pode utilizar no seu discurso, mas comece com a coragem de saber que não vai ser perfeito no início. Valeu, abraço e até o próximo vídeo.